E essa é a Zelo Baby para mamãe nenhuma botar defeito. Ótimas promoções para você. Aqui você vai encontrar a linha underwear, a linha tricô ali para criançada. Eles adoram, os bebezinhos ficam fofos aqui na Zelo Baby. Gente, facilitam o pagamento em 3 vezes, cartão Visa, Credit Card e Amex. E a promoção dessa semana, olha, você tem que correr e aproveitar. O seu bebê na hora do banho merece todo o carinho, não é verdade? Que tal esse kit para banho 3 peças? Exclusividade Zelo Baby, desenvolvida em conjunto com a Carsten. Tem lindos bordados para você escolher, uma toalha capuz, um babador e uma toalha de visita. 3 parcelinhas de R$ 8. Agora, você que procura um cobertor, o Petenat, exclusividade Zelo Baby, hein, gente? Olha, 100% microfibra Dupont antialérgico, 3 parcelinhas de R$ 4,50. Deixa a pele do bebê respirar tranquilamente, uma maravilha, gente, é macio demais. 3 parcelinhas de R$ 4,50, o seu bebê merece? Claro que merece! Agora, dê uma olhadinha aqui no edredom de berço. Olha, é um saquinho pro seu bebê, olha, ele fica aqui dentro, bonitinho, gostosinho, tá? Esse é o 2-em-1 dupla face. Olha só como funciona, ele tem aqui o saquinho, você pode colocar o bebê e você pode também aqui abrir. Olha que maravilha, tá vendo? Dupla face, esse lado, este outro lado aqui pra você. Deixa eu colocar aqui de novo, eu vou repetir o preço. 3 parcelinhas de R$ 3,30, é muito barato. Tem que correr pra Zelo Baby, sim. Shopping Ibirapuera e Aricanduva. E as lojas Zelo, já que você conhece há tantos anos os principais shoppings, você pode acessar Zelo.net, www.zelo.com.br ou através do 0800 10 22 30. É Zelo Baby. Aproveite!